Olá! Daremos agora continuidade à nossa aula. O grande problema dessa proposta é que a utilização da porção intraradicular tornava o procedimento complexo, principalmente em casos de retratamento devido a falhas endodônticas. Este motivo levou ao abandono desta técnica na época. No caso da coroa endodôntica adesiva, procuramos utilizar somente uma parte do conduto radicular, mesmo assim, somente aonde necessitamos de uma maior retenção. Este fato facilita a remoção caso seja necessário o retratamento do canal radicular. Apesar da proposta de utilização da câmara pulpar já ter sido utilizada antigamente, o objetivo de simplificar os procedimentos restauradores, eliminando o tempo clínico, sem comprometer a qualidade do tratamento, é nova e apresenta grandes perspectivas. Diante do disposto anteriormente, temos tentado indicar esse tipo de tratamento nos casos em que o paciente apresenta dentes extensamente destruídos e tratados endodonticamente. Em caso onde os dentes apresentam a câmara pulpar com paredes suficientes para auxiliar na retenção da estrutura protética. Indicamos também para dentes com pouco espaço interoclusal, aonde podemos aumentar o volume da peça através do aproveitamento da câmara pulpar. Outros casos onde podemos indicar são os dentes que apresentam coroa clínica curta e a possibilidade de utilização da câmara pulpar, pelo mesmo motivo descrito anteriormente. E por último, indicamos em casos onde o limite cervical do dente preparado possa ser localizado na sua maior parte em esmalte. Para esse sistema, temos observado as seguintes contraindicações: em dentes que apresentam a ausência das paredes circundantes da câmara pulpar, em dentes onde o limite cervical está posicionado principalmente em dentina, aonde a cimentação adesiva ainda não apresenta bom prognóstico. Contraindicamos também em dentes com grande quantidade de estrutura dentária, pois estes dentes são melhores restaurados com restaurações diretas. Por último, temos contraindicado em dentes que serão utilizados como pilares de prótese fixa, pois a exigência de paralelismo poderia exigir um desgaste excessivo, comprometendo o dente a ser restaurado. As vantagens de se utilizar este sistema é que ele diminui o tempo de tratamento, pois elimina a necessidade de confecção do núcleo. Consequentemente, também diminui o custo de confecção dessa mesma coroa. Também pode melhorar a estética em dentes com pouco espaço interoclusal, aonde seria necessário uma oclusal metálica caso não houvesse espaço. Ainda apresenta como uma provável vantagem o aumento da retenção devido à utilização da câmara pulpar. Como desvantagens, podemos citar a pouca experiência do técnico de laboratório, que exige uma comunicação mais aprimorada com este. E por último, a impossibilidade de utilização do sistema Procera. Para finalizar, vamos citar os materiais que podem ser utilizados para a construção deste tipo de coroa. Os mais utilizados atualmente são o sistema Inceran e o sistema Empress, que são porcelanas modificadas, as resinas de laboratório, as cerâmicas tradicionais, tais como as cerâmicas feldespáticas, e,
Por último, podemos também utilizar as restaurações metálicas, que apesar de não apresentarem boa estética, podem ser altamente funcionais. Espero que o expressado por essa aula possa ajudar e colaborar para que o profissional possa realizar este trabalho. A nossa aula deve ser acompanhada dos vídeos que mostram a técnica logo abaixo.